chega de limite de 40, 50, 80, 100 reais. Hoje eu vou te passar uma lista atualizada agora de 2023 de 5 cartões que estão liberando com maior limite. Eu acredito que nunca houve tantas opções de cartões de crédito assim como estão disponíveis nos dias de hoje. Mas a maioria dos cartões de crédito ou nega as pessoas tem aquele péssimo hábito de liberar pouco limite. É o limite teste que os bancos fazem. Por isso que algumas pessoas conseguem 40, 60, 80 reais de limite, porque aquele banco tá testando a pessoa para ver se aumenta o limite. Na teoria, esse limite teste é muito bom, porque o banco libera pouco limite para a pessoa deveria utilizar por 1 ou 2 meses, pagando sempre em dia, para depois aumentar o limite para 1.000, 2.000, 3.000 reais. Mas na prática não é isso que acontece. Muitas pessoas conseguem o limite de 50 a 100 reais, usa por 1, 2 anos e mesmo assim não consegue aumentar o limite depois disso. E pra te ajudar com esse problema, eu pesquisei bastante em vários grupos, vários canais que eu participo. E aqui está as 5 opções de cartões de crédito que libera com muito limite. E detalhe, tá liberando até pessoas sem comprovante de renda e pessoas que já foram negativadas. O primeiro cartão da nossa lista aqui, já falei sobre ele, é o cartão de crédito Willbank. É um cartão de crédito sem anuidade, de uma conta digital muito parecida com a Nubank. Assim como eu disse, o Willbank é um banco emergente que ele está captando uma base de clientes. Por isso, o critério de avaliação do banco é bem menor do que um Nubank, do que um C6. Assim como eu já disse em outro vídeo, quando os bancos estão iniciando a sua jornada, o critério de avaliação é muito menor. Por exemplo, lá em 2019, quando o Banco C6 estava começando, era muito fácil de conseguir, logo de cara, limite de 6, 7, 8 mil reais. Inclusive, eu consegui o limite de crédito de forma inicial no Banco C6 de 18 mil reais. Detalhe, naquela época eu era registrado com apenas 2 mil reais na carteira. E mesmo assim eu consegui 18 mil reais de forma inicial. Porque naquela época o Banco C6 estava captando uma base de clientes. Hoje são mais de 10 milhões de clientes no Banco C6, então o critério de avaliação é muito mais difícil. Mas voltando aqui para o Willbank, é um banco digital emergente, assim como o Banco C6, Nubank lá em 2015 e 2016. Então esse é o melhor momento para que você tente solicitar esse cartão de crédito. Sem anuidade, não tem muitos benefícios, porque ele é o cartão de entrada da bandeira Mastercard, mas o foco do nosso vídeo aqui é falar sobre cartões de crédito que libera muito limite. Eu já conversei com muitas pessoas lá no meu perfil do Instagram, inclusive segue aqui que todos os dias tem um conteúdo diferenciado, de pessoas com limite de 2, 3, 4 mil reais com cartão de crédito Willbank. E detalhe, tem muitas pessoas negativadas que também conseguiram esse cartão de crédito. Segundo cartão de crédito da nossa lista aqui é o cartão de crédito IT do Itaú. Já falei sobre ele aqui no canal, inclusive vai aparecer o card aqui. A proposta do IT do Itaú é concorrer justamente com esses bancos digitais. Você acha que um banco tão grande, tão forte como o Itaú deixaria essa grande parcela do mercado, do público jovem que gosta de contas e cartões digitais? Obviamente que não. Então eles lançaram a conta IT lá em 2019 e algum tempo atrás lançaram um cartão de crédito. Esse cartão de crédito também é sem anuidade, só que ele tem um grande diferencial. Ele é da bandeira Visa, da variante Platinum, ou seja, é um cartão de crédito intermediário, sem anuidade. E diferente do Banco Itaú nativo, que é um pouco difícil de conseguir limite de crédito, com o cartão de crédito IT, tem pessoas com limite de 6, 7, 8, 15 mil reais que não conseguiam lá no Banco Itaú nativo. Ele também oferece uma conta digital bem completinha, que você pode fazer PIX, transferência, pagamento de boletos 100% grátis, então vale a pena. Na minha opinião, o cartão do Banco IT, ele é muito melhor na questão de benefícios comparado com o do Willbank, e também a conta digital ela é muito mais robusta e tem por trás um grande banco que é o Banco Itaú. Inclusive, para você ter noção como o Itaú tá entrando fundo pro público jovem, pessoas acima de 14 anos já podem abrir a conta no Banco Inter. Não aprova o cartão de crédito com 14 anos, mas você já pode abrir a sua conta 100% grátis para ir movimentando. Assim que você fizer 18 anos, com certeza você vai conseguir aprovar o cartão de crédito. Inclusive, eu também já postei esse vídeo aqui falando sobre a conta e o cartão de crédito IT. Vale a pena que você assista, esse daqui é um dos melhores dessa lista. E assim como nós já estamos falando sobre o Itaú, tem mais um cartão de crédito muito legal, que é de uma conta digital que tem um grande banco, que é o Banco Itaú por trás. É a conta digital da Players Bank. Na verdade, eu nunca ouvi ninguém falando aqui no YouTube. Assim como eu disse, a Players Bank é uma conta digital voltada para o público jovem, o público gamer em geral. Então você consegue cashback em algumas lojas parceiras de jogos e games, além de ser um cartão sem anuidade e uma conta sem tarifas também. Vale muito a pena, vou gravar um vídeo exclusivo falando sobre esse cartão de crédito. Mas o foco do vídeo aqui é falar sobre cartões de crédito que aprovam com facilidade. E com certeza o Players Bank é uma das opções.
Ah, detalhe, vou deixar o link oficial aqui na descrição de todos os bancos e cartões que eu tô citando nesse vídeo. Assim você pode acessar o site oficial e tirar suas dúvidas por lá também. O quarto cartão da nossa lista aqui é o Bradesco Neo. É o cartão de crédito de entrada do Banco Bradesco. Ele é um cartão de crédito que tem anuidade, mas se você gastar apenas R$50 por fatura, você fica isento dessa anuidade. Então, basicamente, eu considero que é um cartão de crédito sem anuidade. Não faz sentido você ter um cartão e não gastar nem pelo menos R$50 por mês com aquele cartão de crédito. Assim como eu disse, é o cartão de crédito de entrada do Bradesco, ou seja, é para o público baixa renda que quer criar relacionamento daqui para frente. Assim como o Santander tem o SX, o Bradesco tem o Neo. Detalhe, você pode conseguir esse cartão de crédito sem ter conta no Bradesco, mas eu sugiro que você abra sua conta isenta de tarifa para que você possa movimentar mais. Quando você tem o cartão e a conta daquele banco, a sua probabilidade de conseguir aumentar o limite sempre será maior. Juntamente com ele, assim como eu citei, o cartão SX do Santander é o cartão de entrada do banco e também tem o histórico de liberar muito limite de crédito. Ele também tem uma anuidade, mas se você gastar apenas R$100 por fatura, você fica isento de pagar aquela tarifa. Por incrível que pareça, eu já recebi um print lá no meu perfil do Instagram de uma pessoa que tem R$70 mil em limite com o cartão SX. Obviamente, esse limite astronômico não é tão comum, mas isso prova que um cartão de crédito de entrada, basicamente sem anuidade, é possível que você consiga muito limite. Outra vantagem desse cartão de crédito é que você consegue ele na variante Gold. Antigamente, o Santander estava oferecendo esse cartão de crédito na variante Platinum, mas infelizmente eles reduziram para a variante Gold. Mas já é um cartão de crédito que tem benefícios atrelado à bandeira também. Bom, essa foi a lista, eu trouxe os 5 cartões de crédito que mais estão aprovando agora em 2023. Lógico que eu trouxe de forma resumida para o vídeo não ficar muito longo. Todos os detalhes você consegue ver aqui na descrição, no site oficial dos bancos e cartões citados. Agora eu quero saber de você, você já tentou algum desses cartões de crédito? Para quem já utiliza, deixa aqui nos comentários se você se sentir à vontade, qual que é o seu limite atual com o cartão de crédito. Mas é isso, se inscreva no canal, ative as notificações, segue o perfil no Instagram e até o próximo vídeo.